Segura, Bianca. Segura no Julian. Isso. Segura, Bianca. Bianca Julian indo pro Brasil. Ai, tia Cláudia fica na frente. Eles estão se jogando, é isso? Julian. Pode fazer assim. Tá, mais uma vez, aí vamos. Vai, Bianca. O Julian tá perto. Porque ele aperta a Bianca. Ah, não, é o Julian. Não, chega, chega. Vamos guardar.